feitas. Pessoas vêm e vão, mas uma coisa tenho certeza: todos que estão aqui sempre serão lembrados com muito carinho. Quero agradecer aos meus pais, que se dedicaram com amor e carinho para que esse dia chegasse. Tantas correrias e tempo curto para que tudo saísse perfeito. Dizer obrigada não basta para agradecer esses dois anjos. Sei que às vezes erro e levo puxões de orelha, mas isso é para mim crescer. Com esses pais ao meu lado, pode vir um mundo contra nós, porque sempre seremos unidos. Quero dizer que amo muito vocês e sou o que sou porque eu tive vocês como pais. Sabendo que hoje é um dia muito especial para você e para toda a família, pois uma filha tão querida, amável, educada, Deus não poderia ter nos dado algo melhor.